paz e bem a todos. Hoje eu vou fazer um vídeo das letras. Quer ver, pai? Quer ver? Eu já sei fazer a coisa. Wilson, não tô ouvindo. Não, eu quero o som do X. Não, O som. Não, eu não quero esse, eu quero o outro. Qual que é o outro som do X?